Seja muito bem-vindo ao canal Samila Crochê. Na nossa aulinha de hoje, pessoal, eu venho trazendo aqui ó, essa base que dá para vocês fazer aí, tapete redondo, dá para fazer centro de mesa, tá certo? E a aulinha de hoje é dela, ó, A gente vai utilizar bastante, eu né? não arrematei, tá? A gente vai usar bastante aí, ó, em vídeo-aulas aí no canal, tá certo? Essa peça, pessoal, não é criação minha, é da Adrimila Crochê, ela tem canal, tem centro de mesa incrível com essa base. Eu quero convidar vocês para estar tá conhecendo o trabalho dessa artesã. Vou estar tá deixando o link do, can do canal dela no primeiro comentário desse vídeo. A linha de hoje eu venho trazendo só a base, mas aguardem que vai ter muita novidade com essa base, tá certo? Para vocês fazer tapete redondo com essa base, pessoal, é só vocês aumentar. Nas carreiras aqui, ó, vocês podem colocar até o mesmo acabamento que eu vou usar aí nas próximas videoaulas, só é aumentar aqui e seguir o mesmo passo a passo, tá certo? Essa minha base, pessoal, ela ficou com 40 centímetros de diâmetro, tá? Assim, ó, no meu ponto, tá? 40 centímetros e ela ficou pesando cento. E 47 gramas. A linha de hoje é dela. Espero muito que vocês gostem. Que vocês consigam aí confeccionar. E fiquem ligadinhos no canal. Porque vai ter muita novidade aqui com essa base. Vou deixar agora vocês com os materiais. Pessoal, os materiais que eu vou estar tá utilizando. Ó, são da barbante lima. tá? Vou estar tá utilizando aqui ó, o cru. Para estar tá fazendo a base da nossa peça. Esse daqui é o barbante fio 6 número. Número 6, né? 700 gramas, é o fio cru. Vou estar utilizando aqui, ó, uma flor, que já tem vídeo aula no canal, vou estar deixando junto com o link do canal da Adri, tá? No primeiro comentário. A flor, pessoal, eu vou fazer essa cor aqui. Eu só trouxe essa para vocês ver mesmo o modelinho da flor, só que na vídeo aula tá dessa cor aqui, tá certo? Que é o fio da Coriton, da Coriton do barbante Lima. Agulha que eu vou utilizar é a 3.5 milímetros, e se vocês quiser adquirir os fios da Barbante Lima, pessoal, vou estar tá deixando o link da loja deles na descrição do vídeo. Se por acaso vocês procurarem e não encontrar, é só me pedir que eu mando para vocês, tá certo? Agora eu vou deixar vocês com o passo a passo. Vamos lá. Lembrando que o link da videoaula da Flozinha tá no primeiro comentário e na, descri na descrição. Não encontrou, é só me pedir que eu mando para vocês. Eu vou vir aqui, ó, com o fio cru, vou vir em qualquer é, espacinho de correntinha, ó. Vou introduzir aqui, deu um nozinho, agora eu vou puxar o fio, vou subir uma, duas correntes no mesmo espaço, eu vou fazer mais quatro pontos alto com as correntinhas que eu subi, eu fico com um total de cinco. Fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro, novamente aqui, ó, outro ponto, fiquei com cinco pontos, vou fazer duas correntes, vendo no próximo espaço trabalho aqui mais 5 pontos. 1 2 3 4 e 5. Trabalho duas corrente e no próximo espacinho aqui novamente 5 pontos. 1 2 3 4 e 5. Trabalho duas corrente no próximo espacinho de correntinha, eu repito aqui cinco pontos altos: um, dois, três, quatro e cinco. E com essa repetição, vocês vão fazer em toda a extensão da peça. Parece que vai embabadar, mas podem continuar, tá bom, pessoal? Porque na próxima carreira não tem aumento. Façam aí, ó, em cada espacinho desse: cinco pontos altos separado por duas correntes. Vou terminar o meu contorno e já volto. Prontinho, ó, fiz aqui, ó, cinco pontos alto em cada espacinho de correntinha, separado por duas correntinhas a cada bloco. Aqui, agora, eu vou fazer duas correntes e vou vir aqui, ó, pular primeiro, vem na segunda corrente de baixo pra cima e finalizo com um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, essa carreira, ó, só vai ser ponto sobre ponto. Vou subir duas correntes e não vai ter aumento nem diminuição. Eu apenas vou trabalhar ponto sobre ponto, ó, onde tem um ponto alto... Eu vou trabalhar um ponto alto, ficando aqui, ó, com cinco ponto alto também nessa carreira. Vou fazer duas correntes e já pulo para o primeiro ponto alto do próximo bloco. Trabalho um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo, um ponto alto no terceiro, um ponto alto no quarto e um ponto alto no quinto ponto. Feito esse contorninho, eu trabalho duas correntes e já vou para o próximo bloco. E trabalho aqui, ó, ponto sobre ponto novamente. Dois, três, quatro, e no último aqui, é o meu quinto ponto. Duas correntinhas, e já vou seguir com essa repetição. Não vai ter aumento, apenas vou trabalhar ponto sobre ponto até chegar nesse bloquinho aqui. Eu volto. Vamos lá, prontinho, pessoal. Fiz aqui, ó, ponto sobre ponto. Cada motivinho desse separado por duas correntes, ó. Aqui eu já fiz duas correntes. Pula a primeira correntinha, vem na segunda de baixo para cima e finaliza com um ponto baixíssimo. Ó, só essa carreirinha aqui não tinha aumento. Agora as próximas todas vão ter. Eu vou fazer essa carreirinha com vocês e a outra e depois vou passar a quantidade que vocês vão repetir, porque agora só vai ser uma repetição, ó. Sempre vai ser assim. Eu vou subir com duas correntes. vou caminhar ponto sobre ponto até chegar no último ponto alto. O meu aumento sempre vai ser no último ponto. Quando eu chegar no último, eu vou trabalhar dois pontos no mesmo intervalo. Aqui, ó, agora eu fico com seis pontos. Na próxima carreira, sete, na próxima, oito, e a cada carreira vai aumentando. Sempre no último ponto, eu vou fazer dois pontos altos. Todas as carreiras agora vai ter aumento, tá? Faço duas correntes e já venho no próximo motivo e vou repetir, ó. Trabalho ponto sobre ponto. E no último ponto, novamente, eu faço dois pontos juntos, fazendo aqui o meu aumento. Fiquei aqui, ó, cada motivinho desse vai ficar com seis pontos agora. Trabalho duas correntes, vou no próximo bloquinho, trabalho um ponto alto no primeiro ponto, um ponto alto no segundo, um ponto alto no terceiro, um ponto alto no quarto, e no quinto ponto, eu trabalho dois pontos junto, no mesmo ponto de base. Trabalho duas correntes e já passo para o próximo bloquinho, onde eu vou fazer essa repetição aqui, ó. Ponto sobre ponto, e sempre no último, faço o meu aumento. Cada motivinho vai ficar com seis pontos. Vocês vão fazer toda a volta assim, até chegar aqui, aí eu volto. Prontinho, ó, fiz toda a minha volta, cada motivinho desse daqui ficou com seis pontos. Chegando aqui, ó, fiz duas correntes. Pula a primeira correntinha, venho na segunda de baixo para cima e finalizo com um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, vai, só, vai ser só uma repetição. Eu vou iniciar aqui e vou passar a quantidade para vocês, ó. Sempre vocês vão iniciar com duas correntes, vai caminhar com ponto sobre ponto, ó, até chegar no último ponto alto. Chegou no último ponto, vocês vão trabalhar dois pontos juntos, que é o nosso aumento, ó. Só essa carreira aqui, ó, que não teve aumento. As outras agora tem. Essa eu tinha seis pontos, essa eu já tenho sete. Faço duas correntes, vou para o próximo motivo e vou fazendo ponto sobre ponto e sempre no último ponto o meu aumento com dois pontos junto Não tem erro, pessoal, ó. Fez aqui, ó, ponto sobre ponto sobre cada um, ó. Trabalho um pontinho alto sobre cada ponto. Quando eu chegar no último, eu faço dois pontos junto. A cada carreirinha que eu for fazendo agora, vai aumentando a quantidade de ponto. Trabalho duas correntes e já venho no próximo motivo e vou repetir. Ponto alto sobre ponto alto e toda vez que eu chegar no último ponto, eu faço os meus dois pontos juntos. Eu vou mostrar aqui para vocês uma base prontinha pra gente contar quantas carreiras a gente vai ficar, ó, que eu já fiz meu aumento com dois. Para gente contar quantas carreiras a gente vai ficar e quantos pontos fica na última carreira, vamos lá ver. Prontinho, pessoal, peguei uma peça aqui para vocês verem. Ó, vocês podem estar tá fazendo aí outro trabalho com essa base, tá? A flor pode estar tá com a cozinha diferente, mas a gente sempre vai fazer a mesma quantidade de carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez carreiras, vocês vão precisar ao todo. E na última carreira, tem 13 ponto alto, tá certo? Vocês vão completar todas as carreirinhas, ficando com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fazendo os aumentos sempre no último ponto. E na última carreira tem 13 ponto alto. tá? eu volto pra gente fazer essa carreirinha aqui toda cheia. Se vocês quiserem fazer uma base de tapete redondo, é só vocês ir fazendo na mesma sequência e aumentando no último ponto até chegar no tamanho do tapete desejado, tá certo? Eu vou terminar a base que a gente está fazendo na videoaula e daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Repitam com essa mesma repetição até completar as dez carreirinhas. Aí eu volto para estar tá aí fazendo essa carreira de ponto alto com vocês. Vamos lá. Prontinho, ó, fiz todas as carreirinhas, ó, como tá a minha base, ó. Eu fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez carreiras, tá? Ficou assim a base. Se vocês quiser fazer tapete com essa base, é só vocês aumentar. É, do mesmo jeito que a gente fez essas carreiras aqui. Aqui, ó, na última carreira, eu tenho 13 pontos, eu fiquei aqui em toda a minha base. Chegado aqui, ó, fiz duas correntes, vou vir aqui, ó, pular a primeira, venho na segunda corrente finalizo com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou subir, ó, uma, duas correntes e agora a gente vai fazer uma carreirinha toda cheia. A gente vai caminhar aqui, ó, com um ponto alto sobre cada ponto até chegar no ponto alto de número 7, ó. Quem fez essa base maior pra fazer tapete também vai seguir na mesma sequência. Vou fazer, fiz um, dois, três, quatro cinco, no próximo meu ponto alto de número 6, no próximo meu ponto alto de número 7, junto com ele eu vou fazer um aumento, vou fazer outro ponto alto, o aumento agora vai vir pro meio desse motivo aqui, ó, quem fez a base maior também deixa o aumento aqui bem no meio, depois que eu fiz o aumento, eu vou caminhar com ponto alto sobre cada ponto que eu tenho, ó, até chegar no último ponto alto, Cheguei no último aqui, ó, trabalho um ponto alto. Aqui eu tenho duas correntinhas. Eu vou introduzir a minha agulha aqui e vou trabalhar dois pontos alto. A gente vai ficar com uma carreirinha toda cheia assim, ó. Feito isso, eu venho para o primeiro ponto alto do próximo motivo, ó. Vou fazer um ponto alto sobre ele. No próximo eu faço outro ponto. No próximo novamente outro ponto, ó, e vou caminhar até eu chegar no sétimo ponto alto, ó. contando desde esse primeiro aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, no próximo sexto e aqui meu próximo, meu sétimo ponto. Aí eu trabalho dois pontos junto, no mesmo ponto de base, e termino aqui, ó, com um contorninho fazendo um ponto alto sobre cada ponto que eu tenho. Cheguei aqui no último ó trabalho um ponto alto para passar aqui para o próximo motivo a gente tem as duas correntes eu introduz a minha agulha e faço aqui ó dois pontos alto e novamente cheguei aqui no próximo motivo ó, vou repetir ó, um ponto alto no primeiro um ponto alto no segundo um ponto alto no terceiro ponto um ponto alto no quarto um ponto alto no quinto um ponto alto no sexto, e no sétimo ponto, eu faço o meu aumento fazendo dois pontos junto O aumento ficou bem no meio do motivo mesmo, ó. E depois termino aqui, ó, fazendo ponto sobre ponto. Pra gente terminar o nosso contorno assim, ó. Aqui eu tenho duas correntes, eu vou fazer dois pontos altos. E com essa sequência, pessoal, vocês vão fazer todo o contorninho da nossa peça, ficando com a carreirinha toda cheia. Quem fez essa peça maior para fazer tapete com o mesmo acabamento, vocês vão seguir na mesma sequência e o aumento tem que ficar bem no meio do motivo, tá bom? Eu vou repetir isso daqui que eu fiz nesses três motivos com vocês. Quando eu chegar aqui, eu volto pra gente finalizar e eu mostrar essa base para vocês. Vamos lá. Prontinho, pessoal, fiz aqui toda a carreirinha de ponto alto. Ó, sempre no sétimo ponto eu faço um aumento. Quem fez essa base maior para utilizar como tapete, vocês seguem na mesma sequência, deixando o um aumento sempre no meio. Chegado aqui, ó, fiz dois pontos. Vou vir aqui, ó, pular primeiro, primeira, vez na segunda correntinha, puxo o fio e faço um ponto baixíssimo. Faço uma corrente e já pode cortar esse fio. Agora eu vou mostrar o resultado dessa base aí que vocês podem estar tá brincando com bastante acabamento para vocês ver. Vamos lá. Prontinho, pessoal, que o resultado da nossa base, ó, ficou bem bacana, ó, para vocês aí fazer tapete é, redondo, para usar aí como centro de mesa. Inclusive, eu já comecei outro aqui, ó. Vai ter bastante novidade com essas bases aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? O resultado foi esse. Eu vou ficando por aqui e aguardem que vai ter muita linha. Com esse motivo aqui, com essas bases, tá certo? Até nossa próxima videoaula. E eu peço a vocês que se gostou do, do conteúdo... Com Perdão, pessoal. Se gostou do conteúdo, compartilha. Até nossa próxima aula. Tchau!